Nem pegou. Ficar com a essência que essa magia é chata pra caralho. Vai embora, amigo? Investido. Para ver. Acertou um safe. Calma, Zangijão gameplay, respira. Tudo certo. Talvez não esteja tanto certo assim.
Esse combo é muito chato, velho. Cristal e os orbes de essência, velho. Engraçado, velho. Fracassado. Nossa, se eu tivesse que jogar essa luta, eu ia ficar louco, velho. Porque meu amigo demorou, velho. Pior que não tem nada que dá imunidade a tóxico. Tem um anel que dá imunidade tóxica, mas ele não é muito pega. Eu acho que esse bicho deve tomar mais dano de elétrico, velho. Quase certeza. Que isso, mano? Senhora? É, tá tudo bem aí? Como é que tá o tempo aí em cima? Pronto. Que isso tá? Quem é você, meu Deus? Tô limpando a arena pra gente brigar, já que é o que você quer, não é? Você quer degladiar comigo? Mas peraí, deixa eu cuidar desse bicho também que ele tá tomando magia o corno aqui, velho. Patético. Mano, vem cá, vem cá. Vamos trocar uma ideia aqui. Vem cá rapidinho. Filho da puta. Aí o cara tá girando a arma atrás de mim aqui. Pronto, pronto, pronto. Somos só eu e você agora, Rachel. Tanto stagger, senão metia mais um critical. Algo que você fez até me perder onde eu tô, velho. Ah, sim. Aqui tem um comédia. Fala aí, comédia. Milagres de relâmpago contra milagres sagrados.
Maldito! Acabou essa aí, né, amigo? Que merda pra você, hein? Quase que eu vou de bala, hein? Você é louco, deu muito dano a magia ali, velho. Meu Deus do céu, velho. Normalmente ele toma mais dano da massa porque é um cagão, né? Dano elétrico de cagão. Dando dano, então, no seu pé esquerdo, você bateu com o direito, como é que não foi dando? Macetado. Desgraça. Nossa! Achei que tinha voado 50 metros. Bicho. Mas já, velho, nem 3 já tá full life, isso que era uma vida, velho.
achei que era um golpe que você rola a espada. Uau, você vai voltar pra fazer um agora que você encheu vida? Eu não sou besta ficar perto de você pra você encher a vida. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar no centro do... É, que ódio, velho. Rolei, velho. Ah, que ódio. Eu iria pra Fúria Angelical. Eu acho que essa aqui vai ser mais bacana. Pela descrição. Na verdade, nem pela sessão, só pelo nome mesmo. Retribution, eu preciso de 55. Por 2 pontos eu não consigo usar essa aqui. Seria muito bom. Eu vou testar a Fúria Angelical.
É isso. Tenho uma nuke divina e não tenho medo de usá-la, velho. Deus puxou o trabuco lá, velho. Fala aí, Deus, puxa o trabuco que deu merda! Pode deixar com o pai. Du, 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 du. X1, lixo? Malditas árvores do Warhammer, velho. Árvores do Warhammer nunca dão trégua, velho. A magia é muito boa, mas tem que ter um espaço pra usar ela. Foda que, tipo, o propósito de vida desses caras é caçar tudo que tá tocado pelo abismo. Só que aí eles mesmos ficaram tocados pelo abismo. Você consegue ver na capa deles, na parte de baixo. Aí eles ficam se matando pra sempre porque é isso. Eles não podem deixar o abismo escapar. Vamos ver se dá certo. Não consigo ver nada, mas dá certo. O negócio pela parede lá. Cadê o consagrado pra me ajudar aqui, velho? Tá bombado. Thank you.
É, então, eu acho que eles ficaram corrompidos justamente por causa do Vomir mesmo. Porque o Vomir, ele é sugado pelo abismo depois que ele perde os braceletes que protegem ele. Acho tão legal esse conceito do abismo do Dark Souls, velho. O breu total que vai te matar. É tipo o bagulho da amnésia lá. Legal. Só vou te deixar louco também, né? Olha o detalhe na capa dele ali, ó. O abismo subindo na capa dele. É muito legal, cara. Só fui perceber isso depois que fui ver o vídeo da lore. O capacete também tem uns detalhes ali. Essa magia tem um ponto bom e um ponto ruim. Um ponto bom, dá dano. Um ponto ruim, você não enxerga nada. Very dizzy fucking casual. Você chama ajuda aí, não vai. Gente, tá os três em mim, não é assim que funciona. Não consigo ver nada. Não para de me dar item, jogo. Eu acho que é mais fácil ficar batendo em você do que tentar fugir dos ataques. Porque não dá pra fugir. Véio.
parede. Atenção, hein? Atenção, hein? Peraí, agora não. Parry this, you fucking casual. Só vou ficar bonito pra vocês aí, hein? Pelo conteúdo.